Vou fazer um vídeo, ó, balançando mais devagar, ó. Eu sei que essas motos têm uma folga na roda, no eixo, né? Mas esse barulho as motos não fazem. Eu já tive outra moto modelo 2022 e ela não fazia esse barulho. Já vi de outras pessoas e não faz esse barulho, ó. O barulho, na verdade, não é nem aqui dentro, não. O barulho faz é aqui, ó. Aqui dentro, aqui, ó. Então, como a Honda não resolveu o problema, resolvi abrir aqui para identificar o barulho. Ó, roda solta. Ó, o barulho. O que eu identifiquei aqui, ó? Essa peça aqui, ó, ela é solta. Não sei se por padrão é assim, mas não tem aperto, não tá apertada. Tirei ela com a mão. Essa peça aqui solta. Isso daqui entendo que é o sistema de partida dela, né? Quando o motor gira, essa lona ela aciona e agarra aqui para poder essa estria aqui girar o eixo. Mas sem essa peça no lugar, ó, não faz barulho, ó. Sem essa peça, ó, o eixo gira e nós não temos o barulho, sem barulho nenhum, ó. Ó. Acabou o barulho. Se eu voltar a peça pro lugar, ó, barulho. O barulho tá aqui. Agora eu vou apertar um pouco esse parafuso para ver se o barulho aqui vai parar, ver se vai resolver o barulho aqui. Meu filho tá vindo aqui, ó. Vai apertar o freio. Aperta o freio pra mim aí. Aperta. O outro lado. Lado esquerdo, por favor. Apertou o freio, travou a roda. Apertou o freio ali. Vou dar um leve... Aqui, pai. Vou consertar o probleminha da Honda aqui. Né, filho? Consertar aqui, né? Tem que consertar a moto do papai? Como? Tá. Solta ele, solta o freio. Tá. Ó. Ainda faz um barulho, mas não tanto quanto estava fazendo antes. O barulho agora tá menor.